E daqui a pouco começa a conferência TOV, o Ano da Bondade do Eterno. E nós estamos aqui comemorando 6 anos de Ministério Apostólico Evangelho de Poder e 11 anos do Ministério Apóstolo Miquéias Castrez. Sexta, sábado e domingo, que a graça e a paz do Eterno seja sobre o teu coração, em nome de Yeshua HaMashiach. Shalom. Porque aquele lugar está encharcado de adoração. Aleluia! Hoje pela manhã estava no meu secreto orando. De repente eu percebi que 7 entraram, me cercaram. 7. Todos com espada. O Espírito Santo falava comigo enquanto eu orava. O meu Espírito, este é o tempo da visitação dos protetores e dos ministradores. Tem 7 anjos que te acompanham e vão continuar te acompanhando. Eles vão se manifestar com mais verdade, com mais lucidez na tua frente. Vou descrever os 7. Um é de providência. Tu pode passar a luta que passar, mas sempre vai ter providência. O outro, ele traz revelação quente do céu. Enquanto tu está lendo a Bíblia, lendo a palavra, ou até mesmo num simples vídeo, começa a brotar. É o anjo. O outro te traz proteção para uma enfermidade que o inimigo tenta 24 horas te tocar. O quarto anjo, bem baixo, o quarto anjo é aquele anjo que te protege dos religiosos. Esta casa é uma casa que recebe críticas 24 horas desta Jerusalém. Mas Deus está me dizendo: fica tranquilo. Xelapaparai, fica tranquilo. Eu sou Deus que tenho te governado. Eu sou Deus que tenho te protegido. Os outros 3 te dão aquilo que é a manifestação da presença. São dias para brotar ouro aqui dentro. Vai começar a brotar ouro. Canais de televisão vão querer saber do que está acontecendo aqui. Canais de televisão vão querer saber o que está acontecendo aqui. Vai começar a brotar ouro aqui no meio de vocês. Vocês é aquele que cuida de ti, principalmente do teu sono. Tu deita e alguém vem para o lado com uma espada. É um guerreiro, é um guerreiro. O
sétimo, o Senhor me mostra. O sétimo é aquele que tem gerado glória neste ambiente. Porque diante de uma batalha que tu passou por esses tempos, o diabo quase fechou isso aqui. Mas Deus me manda dizer que é um ciclo novo, é um mês novo, é um tempo de transição. Está transicionando o que passou e virá com mais força e violência. Ao chão. Traz um microfone para ele aqui, o outro. E só vamos começar. A hora que acaba, a hora que o Espírito manda, beleza? Preparados? Pega. Onde que era a Dá vontade, apóstolo. Sorry, o povo espera daqui, mas é de lá que vem. A igreja atual vai parar de esperar assim, ó. Ela vai entrar num ambiente como este e ela só vai esperar de lá. Tá me entendendo? É Ele que governa, é Ele que impera, é Ele que reina, é Ele que manifesta, é Ele que faz. Você tá aqui, dá um grito de glória a Deus e aleluia e deixa o Eterno te pegar nesta noite no nome de Jesus. Amém? Que honra poder estar aqui com vocês, meu querido apóstolo Miqueias Castrezzi. O homem já tem até sobrenome no mistério. Castrezzi. Se você falar em três vezes, você já entra no mistério da graça de Deus. Estou muito livre nesta noite para ministrar um decreto profético sobre a tua vida. Aonde vai um profeta de ofício, ele vai com um decreto profético. É. Aleluia. Quem entendeu o ofício do ministério profético, está entendendo nesta noite o que eu estou falando na profundidade.
aonde vai um profeta de ofício, ele vai lá e manifesta um decreto. E nesta noite nós estamos aqui para isso. Se você está comigo, já dá um grito de aleluia, de glória a Deus, no nome de Jesus. Segundo o calendário bíblico, nós estamos no mês Tamuz. É um mês onde existe uma viração. Sete. O número sete. Obviamente nós não seguimos esse calendário gregoriano, mas eu sigo o calendário bíblico. Mas até o número do calendário gregoriano, nós chegamos a uma conclusão que é um número profético para a minha vida e para a sua vida nesta noite. Sete está falando de um mês de providência. Sete está falando de um mês de sorte. Sete está falando de um mês de sucesso em Deus e com Deus. Porque o sucesso de Deus é diferente do que o sucesso coaching estão pregando por aí, tá bom? Você está me entendendo? O sucesso de Deus é diferente do sucesso dos coaching que eles estão pregando por aí. Se está comigo, já dá um grito de glória a Deus e aleluia, amém? Estou debaixo de uma nova dimensão, uma estratégia, um doido, um maluco, um profeta falou comigo e disse: aonde tu fores, tu vai precisar ter tangedores. Quando tu ministra, eles vêm junto com você e você vai manifestando um ambiente, vai mudando o ambiente. Esse ambiente, toda vez que eu venho aqui, eu amo ele, porque ele não precisa nem manifestar mais nada. Já está manifesto, vocês são um útero profético dentro da cidade de Campinas e eu me identifico muito quando estou neste ambiente. Amém? Está lá o meu filho Azaf, né? Um nome muito profético também, um adorador. Está lá também meu querido Leonardo, vai nos ajudar, e o Reginaldo. Os três estão nesta noite para manifestar algo aqui neste ambiente. Vai até que horas, meu querido apóstolo? Né? Primeiro dia da conferência TOV. Queridos, não sei se você sabe, mas esse nome para mim tem um significado muito interessante. Porque no hebraico a raiz dele significa sorte, significa sucesso, e ela casa também com a raiz bênção. Não, para aqueles que estudam um pouquinho o hebraísmo vai entender o que eu estou falando. Então nós estamos debaixo de uma conferência de sucesso, estamos debaixo de uma conferência de sorte, a sorte de Deus. Estamos debaixo de uma conferência onde o Espírito Santo marcou você, trouxe você aqui, vai trazer você amanhã, vai trazer você no domingo e tem algo para liberar sobre a tua vida nessas três noites e você não pode perder. Amém? Glória a Deus. Fecha os teus olhos aí, crente. É eu com ele, é você com ele. E nós queremos aqui, eu vou quebrar protocolo, eu vou sair daqui de cima, eu vou voltar para cima, eu vou descer, eu vou subir para cima, eu vou descer para baixo. E nós vamos nesta noite movimentar a presença dele aqui neste lugar. Amém? Você está comigo? Amém? Tem gente aqui doida pela presença de Deus, com sede da fome do eterno. Eu amo ele. Pai, muito obrigado aqui por esta noite. Nós não queremos viver um evangelho humanista. O evangelho humanista espera da terra, mas o evangelho raiz espera dos céus. Se o Senhor não fizer nada aqui nesta noite, o que será de nós? Então a minha mesma oração é de Moisés: se o Senhor não for conosco, Senhor, nós não iremos. Então, assim, neste tempo, venha conosco. É um portal profético se abrindo e dobrando a unção profética neste ambiente. Haja vista Jezabel por esses dias, que esparala, eu sinto o cheiro dela por aqui, mas ela já foi cortada no pescoço pela espada. Mamom também veio, quis paralisar, mas o Senhor está liberando de novo o fluxo da bênção. E eu sei o que é lutar contra Mamom. Nesta noite, Espírito Santo, abre os céus de Campinas. Deus, eu sou um abridor de portais.
E nós estamos aqui para abrir um portal sobre a vida desse povo, entendendo que a tua boa mão já está aqui, já abriu os céus para liberar sobre esse povo uma bênção, um tempo de retorno, um novo calendário no mundo espiritual. Vou fazer o que não. Vem fazer o que a história nunca viu. Vem cumprir o dito em Joel. Aviva-nos. Vem fazer o que nenhum homem fez. Vem fazer o que a história nunca viu. Vem cumprir o descrito em Joel. Aviva-nos. Cante. Vem fazer o que nenhum homem fez. Vem fazer o que a história nunca viu. Vem cumprir o descrito em Joel. Aviva-nos. Vem fazer o que nenhum homem fez. Vem fazer. Thank you.
porque estou fazendo isso. Um processo. E Deus se colocará de novo em constantes movimentos. Sobre a tua vida repousa uma nuvem que tu não vai conseguir mais ficar parado. Ele te põe de novo em movimento. Ele te põe de novo em movimento. Ele te põe de novo em movimento. Há uma glória sobre você nesses dias, te colocando de novo em movimento. O que ninguém me fez, o que a história nunca viu, nem cumpriu, o escrito hoje em mim. Aviva-nos, aviva-nos, vou fazer. O que a história nunca viu, nem cumpriu, destino em Joel. Aviva-nos. E a história nunca viu bem fazer o que a história um ambiente de ambiente, Jesus, para esses dias. Não só no coração, nem nas emoções, mas na mente. Uma convicção vindo na mente. Essa é a minha oração. Em nome de Yeshua. Se aceite, querido, querida. Eu estou debaixo de um decreto profético para esta casa. Eu estou debaixo de um decreto profético. Segunda-feira, enquanto eu começava 21 dias de jejum e oração em favor de um propósito, eu perguntava para Deus: Deus, qual é a palavra para a sexta noite? Ele me dava a palavra. Abra comigo a sua Bíblia em Isaías capítulo 60, versículos 11. Se você achou, aí aonde você se encontra, deixa o Espírito Santo operar de uma forma linda e poderosa. Vão tangendo, vão tangendo, vão tangendo. Isaías 60, 11 é a base da palavra da noite. Com certeza esta igreja já passou por esse ataque. Muitos pensam que o movimento profético é só movimento. Não, eu quero dizer que nesses dias Deus está levantando homens da palavra e do fundamento da palavra, e que vão fundamentar a movimentação do Cristo. Não sei se você sabe, mas a movimentação do Cristo é profética. Não tem uma outra movimentação do Cristo. Ah, é pastoral? Não é pastoral. Ah, é apostólica? Não é apostólica. A movimentação do Cristo é profética em toda a sua essência. Desde o ventre da Maria, a movimentação do Cristo aconteceu sempre num ambiente profético. O seu DNA é profético, meu querido. A igreja, na essência, ela está voltando à origem de novo. Ela está começando a ser profética. Por muito tempo ela foi pastoral, esse tempo passou e não volta mais. Aleluia. Por muito tempo ela foi evangelística, passou e não volta mais. Pastor, está desmerecendo os pastores, os evangelistas? Não, segura aí que eu vou chegar aqui. Por muito tempo ela foi mestre, passou. Pastor, está desmerecendo eles? Não. É um tempo onde a casa, a igreja, manifestará mais uma vez o apostólico e o profético. Ou seja,
Está começando tudo de novo. Aí sim, para apontar para o mestre, para apontar para o evangelista, para apontar para o pastor. Você pegou? Você pegou? Está começando tudo de novo. Deus mais uma vez está ensinando a igreja. Ser igreja, é aqui que eu quero chegar. Você está comigo? Aleluia! Mais uma vez através do Yeshua, o Todo-Poderoso, o Eterno, está ensinando a igreja a ser igreja de novo. E não tem como ser igreja a não ser passando pelo crivo do apostólico, passando pelo crivo do profético. Se está comigo aí, meu irmão, já vai dando aleluia, glória a Deus. Isaías 60, versículo 11, a Bíblia diz: as tuas portas, as portas desta casa, estarão abertas de contínuo, nem de dia nem de noite se fecharão, para que te sejam trazidas riquezas das nações e conduzidos com elas os seus reis. Eu vou ler de novo porque você não está entendendo. É um decreto profético para vocês. Deus fala com o Espírito desde segunda-feira. Esta é a palavra para eles. Isaías 60, versículos mais precisamente 11. Vem comigo que a Bíblia diz assim: as suas portas estarão abertas de contínuo, nem de dia nem de noite se fecharão, para que te sejam trazidas as riquezas das nações e conduzidos com elas os seus reis. Eu vou falar de 5 movimentações que Deus vai colocar vocês por esses dias que virão. 5 movimentações em cima desse texto. Nós estamos na viração mais precisamente de um mês. E a viração deste mês está indicando algo. E este algo na viração deste mês está indicando portas abertas aonde tinha muros. Quem lê ambientes proféticos, realidades proféticas, sabe o que eu estou falando. Ele está abrindo portas aonde havia muros. Muros falam de desafios, muros falam de barreiras, muros falam de realidades que nós não conseguimos transportar. Precisa abrir para chegar no outro lado, precisa abrir para transicionar. Ei, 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 a primeira movimentação que Deus começa a colocar vocês nesses dias é uma movimentação de transição. Pastor, mas acabou a nossa, vocês já estão indo para outra. Eu estou profetizando nesta noite, na vida de vocês está transicionando algo. Capítulo 60 de Isaías remota, reponta para aquilo que foi a manifestação dentro do próprio tabernáculo. Nem de dia nem de noite vocês fecharão. Isso está falando da movimentação do 24/7. Isso está falando de uma movimentação que não só será na sexta-feira à noite. Isso está falando de uma movimentação que não somente será nas casas de poder. Isso está falando de uma movimentação que não será no domingo de poder. Isso está falando de uma movimentação que vai ser contínua. Ou seja, você vai estar aqui, vai estar cheio. Vai estar no teu trabalho, vai estar cheio. Vai estar na tua casa, vai estar cheio. Este é o tempo da transição que Deus está liberando sobre esta casa. É a primeira movimentação. A segunda movimentação. O calendário de vocês está sendo mudado. O que isto significa? Significa que tudo que é humano Deus vai tirar. Uau, é. Tudo que tem a mãozinha da terra, Deus vai tirar.
Não sei se você sabe, mas existe uma convergência nesses dias do governo do Yeshua na terra. Os homens, os intelectuais da fé, terão que se dobrar à movimentação do Espírito Santo. Nem de dia, nem de noite vocês fecharão. Ou seja, haveria algo contínuo, e neste algo contínuo, preste atenção no texto profético, está acontecendo mudanças. Por isso que toda mudança que acontece na igreja e que o povo está com a cabeça na terra, a maioria deles reclamam. Eu já vi esse trem aqui pelo vídeo. E olhando isso aqui, eu falei, com certeza o apóstolo teve problema com isso aqui. Porque o povo está acostumado a viver igreja ônibus. A igreja ônibus é só um que fala e todo mundo cala a boca. É o motorista principal que diz, gente, atenção, senhores, estamos saindo de Campinas rumo a Florianópolis. Ninguém dá um palpite, ninguém fala nada. Mas a igreja do governo do Yeshua, o sacerdócio de todos os crentes, convergem para o púlpito, convergem para a plataforma maior, que é a proclamação da palavra de Deus. Segundo a movimentação que Deus está colocando vocês, Deus está mudando o calendário de vocês. A mudança de calendário fala de mudança também de mentalidade. Desde o início do ano, graças a Deus, eu entrei numa crise que eu estou amando. Crise existencial. Um grande filósofo existencial chegou a dizer que a melhor crise que você passa, crise do seu ser. Estou falando de Søren Kierkegaard. Era um filósofo, mais precisamente alemão. E o crente que não entra numa crise existencial para mudar mentalidade é um sinal que ele não se converteu de verdade àquilo que é a movimentação do Yeshua. Deus está mudando, o Eterno está mudando o calendário de vocês. Neste calendário, Ele está fazendo a sua agenda como é devida ser feita. Neste calendário, Ele está literalmente colocando vocês no funil do fluxo da bênção de novo. A última vez que eu vim aqui, apóstolo, eu tive uma sensação que o fluxo de algumas coisas aqui estavam paradas. Sensação. Posso estar errado na minha leitura profética. Posso estar errado. E esta semana Deus falou comigo, algumas coisas do teu ministério pararam, porque eu quero mudar o calendário, mas você continua resistindo nas tuas programaçõezinhas. Por esses dias, o Espírito Santo falou comigo e disse o seguinte: alguns fluxos de bênçãos pararam na tua vida, porque eu quero mudar o teu calendário e você continua com as suas programaçõezinhas. Quem caminha em ambientes proféticos, meu querido, precisa estar atento, porque a nuvem em ambientes proféticos, me perdoe, mas a nuvem em ambientes proféticos, ela não fica parada. O modelo de uma nuvem num ambiente profético não é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10. O modelo num ambiente profético é 1, é 7, é 21. E assim sucessivamente, ou seja, é uma movimentação que às vezes pula até etapas, mas sempre volta para o original. Está me entendendo? Segundo a movimentação, Deus vai mudar o calendário
de vocês. Terceira movimentação, estou debaixo de decretos proféticos. O Espírito Santo falou comigo: é uma noite para decretar, é uma noite para profetizar, não é uma noite de ensino, não é uma noite de cátedra, é uma noite para pegar a buchina e profetizar e decretar sobre o meu povo. Era a movimentação do tabernáculo. Me perdoe, mas ninguém ia para o tabernáculo ensinar. Eles iam para o tabernáculo para ver a glória de Deus. Você veio aqui nesta noite para ver a glória de Deus. Você veio aqui nesta noite para mais uma vez o fluxo daquilo que é a bênção de Deus de novo na tua vida. A realidade do céu. Aquele lugar está encharcado de adoração. Aleluia. Hoje pela manhã estava no meu secreto orando. De repente eu percebi que sete entraram, me cercaram. Sete. Todos com espada. Me cercaram. E o Espírito Santo falava comigo enquanto eu orava. O meu Espírito, este é o tempo da visitação dos protetores e dos ministradores. Tem sete anjos que te acompanham e vão continuar te acompanhando. Eles vão se manifestar com mais verdade, com mais lucidez na tua frente. Vou descrever os sete. Um é de providência. Tu pode passar a luta que passar, mas sempre vai ter providência. O outro, ele traz revelação quente do céu. Enquanto tu está lendo a Bíblia, lendo a palavra, ou até mesmo num simples vídeo, começa a brotar. É o anjo. O outro te traz proteção para uma enfermidade que o inimigo tenta 24 horas te tocar. O quarto anjo. Bem baixo. O quarto anjo é aquele anjo
que te protege dos religiosos. Esta casa é uma casa que recebe críticas 24 horas desta Jerusalém. Mas Deus está me dizendo: fica tranquilo. Xelapaparai, fica tranquilo. Jesus, eu sou Deus que tenho te governado. Eu sou Deus que tenho te protegido. Os outros três te dão aquilo que é a manifestação da presença. São dias para brotar ouro aqui dentro. Vai começar a brotar ouro. Canais de televisão vão querer saber do que está acontecendo aqui. Canais de televisão vão querer saber o que está acontecendo aqui. Vai começar a brotar ouro aqui no meio de vocês. Você é aquele que cuida de ti, principalmente do teu sono. Tu deita e alguém vem pro lado com a espada. É um guerreiro, é um guerreiro. O sétimo, o Senhor me mostra. O sétimo é aquele que tem gerado glória neste ambiente. Porque diante de uma batalha que tu passou por esses tempos, o diabo quase fechou isso aqui. Mas Deus me manda dizer que é um ciclo novo, é um mês novo, é um tempo de transição. Está transicionando o que passou e virá com mais força e violência. Ao chão. Preste atenção, porque o versículo profético está falando da seguinte.
contou uma história depois de 500 anos sobre sua empreendedora. Enquanto ministrava, o povo ia deixar oferta aos seus pés. Sim, não estou pedindo oferta aqui, não. Só estou sentindo algo. Se eu fosse essa vida da cara, renuncie a Deus. Deus falou comigo: o que tiver de bem, se renuncie tudo. Uau! Até o terreno lá na roda eu tinha uma grande mão. De fronte para a praia, na ponta dele, o terreno também, próximo a Jericó. Eu disse: minha filha, pode ficar para você, que eu não quero. Aleluia. É, Jesus. E eu recebi uma palavra que disse: se tiver de bens, o que tiver é de ti, algo que te chegue dele. É. Faça entender isso. 14 anos em sua área, 7 carros voltados, ninguém nunca me pediu um carro para colocar a volta. E o último, Deus falou comigo e disse o seguinte: deu carro e ano e Uber. E Deus ainda disse: depois de um ano eu vou te dar outro. Já está chegando um ano, eu estou trabalhando dizendo que chega para uma semana. Pelo amor de Deus, estou aguentando mais. Não dá de Uber 99. Chega, Jesus. Mas é o sinal da obediência. É aqui que eu quero chegar, querido. A riqueza que está vindo sobre vocês vai causar um batismo de renúncia. Você está vivendo o fundamento de Atos capítulo 2, versículos 43 a 44, que diz a palavra: e eu e eles vendiam as suas propriedades e repartiam para aqueles que tinham necessidade. Está começando a convergir e a última.
Manifestação de Zacá está sobre vocês. A quinta movimentação Deus se manifestará no meio de vocês. O discernimento do tempo e do modo. Em toda a igreja profética tem gente perdida, não sabendo como se movimentar. Não conseguiram discernir qual é o modo que Deus quer que eles se manifestem. Por esses dias em vocês está vindo uma unção de maestria profética.
Porque a única que mantém a igreja, a unção da maestria profética, revela os céus. Agora, a unção da maestria somente da letra revela só a terra. Por isso que no Facebook e Instagram está cheio de intelectuais falando, porém o espírito dentro deles morreu. E Deus tem me dito, são dias de convergência. Letra, espírito, espírito, letra, letra, espírito, espírito, letra. Não dá para separar isto, senão nós teremos púlpitos mortos, nós teremos pregações mortas, nós teremos sermões mortos, sermões mortos, pregações mortas. É melhor inaugurar o funeral. Nesses dias de tempo e modo, Deus tem me falado muito isso, porque o tempo precisa ser discernido, e todas as vezes que o tempo de Deus chega, ele precisa ser habilitado para que o povo se mova. Todas as vezes que o tempo de Deus e o modo de Deus chega, o povo precisa saber o que é a oferta nos quatro níveis. Eu não preciso detalhar para vocês, porque com certeza o profeta de vocês já falou o que é esta oferta nos quatro níveis. O tempo me revela o que Deus está fazendo para aquele momento. Vou explicar. Às sextas-feiras, Deus deu uma diretiva profética ao apóstolo de vocês para colocar no meio. Quem está no tempo da terra, olha isso para aqui, olha para isso aqui e diz o seguinte: não. Começou a aparecer. Porque está no tempo da terra. Agora, quem está no tempo dos céus vai dizer: não, é uma nuvem. É a nuvem, então eu vou seguir a nuvem. Eu vou seguir a nuvem. Só segue a nuvem quem está com ele. Ei, meu querido, há um ano atrás Deus mandou reiniciar todo o meu ministério. Ele mandou. Sabe o que é largar tudo, deixar tudo para trás e reiniciar algo? Esta semana ele falou comigo: tem alguns reinícios que tu não reiniciou, precisa reiniciar de novo. Eu falei: de novo? É. Porque nisso eu estou mostrando o que eu tenho para você, nisso eu estou mostrando o tempo. E com isso eu vou mostrar o modo como eu irei fazer. Quando eu dou o passo, preste atenção nisso, porque isso é revelação. Quando eu dou o passo no tempo, a igreja do Luiz Hermínio, eu digo: não, é a igreja de Cristo. Mas como? Não, sim, ele é o nosso apóstolo, mas a igreja continua sendo a igreja do... E aí geralmente eu digo: o que Deus deu para o Luiz Hermínio é Luiz Hermínio, agora o que Deus deu para o Mitterrand Alves é Mitterrand Alves. Eu vou viver o que Deus... E eu amo tanto o meu apóstolo que constantemente ele fala isso para todo mundo: viva o que Deus te deu. Não é um exércitozinho imitando o outro. Não, viva o que Deus te deu. No tempo e no modo, você descobre a sua identidade para se movimentar. Este é o tempo que a igreja brasileira está descobrindo. Mais nada. O IHOP está fazendo, vamos fazer. Não, vamos fazer o que Deus está revelando.
Ah, o fulano está fazendo. Não, vamos fazer o que Deus está revelando para cá. Ah, o fulano de tal está fazendo. Vamos fazer nossa tribo. E aqui eu me explico. Por isso que eu peguei algumas pessoas que Deus falou comigo aqui para movimentar aí, ó. Teu ministério está voltando de novo para uma dimensão de muitas movimentações. Estava parado, pastor? Não, não estava parado. Mas ele aumentou a movimentação do eterno no meio. Estamos aqui. Aonde canais de televisão, canais de agora só guardem algo para toda a promoção que Deus faz conosco em público. Os bastidores se opõem. Oi, oi. Para toda a promoção que Deus faz conosco em público, os bastidores se opõem. Deus deu uma túnica para José, o Eterno deu uma túnica para José. Os bastidores se opuseram. No tempo e no modo, Deus dá uma túnica, um diferencial. Só vocês têm. Nesse tempo e nesse modo, sabe o que é que acontece? Muitos querem receber daquilo que Deus está nos dando. Para terminar nesses dias, o que eu recebo de pastores sentando à minha mesa, querendo receber, e às vezes eu até pergunto: Deus, o que é que tu me deu? Porque nem eu me vejo assim. É porque Deus está virando uma chave, transicionando coisas e levantando chaves pontuais do Brasil, que vai mover a terra.